Salve, salve pessoal! Trazendo aí mais um vídeo e desta vez de Forza Horizon 3, né, que eu vi prometido pra vocês lá na unboxing, né? E eu queria trazer a gameplay da campanha, né? Falar um pouco a respeito do jogo, já são 18 horas de jogo que eu tenho, né? E falar a respeito do jogo que tá sensacional. Jogo que eu tava esperando, né, quando anunciou, né, não é na E3, né, desse ano de julho. E quando eu vi aquele trailer, cara, aquele gráfico, já criei aquela expectativa que vai ser foda, porque sempre quando eu crio expectativas para os jogos exclusivos do Xbox, sempre quando vem o produto final, sempre vem muito positivo para mim, né? Que eu me decepcionei. Então vamos entrar lá no festival, né? Neste jogo funciona da seguinte maneira, né? Que a gente é o chefe do festival e que a gente é quem manda em tudo, né? Ou seja, em expansões do festival, né? Como a corrida vai seguir, né? Você pode tem já as corridas já Eu adoro essa história. feitas, Quer né? ouvir? O Ferruccio Lamborghini era o dono de uma próspera fábrica de tratores na Itália e queria peças de maior qualidade para sua Ferrari. Mas o Enzo Ferrari não queria dar ouvidos a um mecânico de trator qualquer e mandou o Lamborghini ver se ele estava na esquina. E o resto é história. A primeira Lambo tinha um motor V12 com duplo comando de válvulas no cabeçote, o dobro das Ferraris. Hoje, os Lamborghinis têm ângulos fechados, aerofólios enormes, para-brisas inclinados e um emblema de touro e aquelas portas tipo tesoura incríveis. Tudo que as Ferraris com certeza não têm. Um pouco da história da Lamborghini, né, cara, que é o meu carro favorito do jogo, né? Sensacional, cara. Esse carro aqui, eu jogo com ele desde o primeiro Forza, né? Desde o Forza Horizon 1. Eu adoro essa história. Quer ouvir? Aí O você começa Ferruccio a Lamborghini falar de era o novo. dono de uma Vou pro. pilotar e vou, conforme o jogo vai rolando, vou falando pra vocês a respeito. Depois volto aqui na garagem pra mostrar pra vocês mais um pouco do carro, da tunagem, né, dos carros. E Bem-vindo de volta, Rafael. Você está participando de um campeonato. Quer que eu defina uma rota até a próxima corrida? claro, vamos lá. Bom, pessoal, a novidade é que também, né, tem isso aí também, né, o GPS é seu assistente, né, sua assistente no jogo. E quando tem alguma coisa em andamento, por exemplo, que eu saí do jogo e retornei, que eu tô fazendo um festival, eu tô fazendo aqui no game como é? Um evento aqui, cadê? Esse aqui é um campeonato, né? E ela avisa que eu tenho um campeonato ativo, que eu posso passar o quê? 2, 3, 5 dias sem jogar. Às vezes eu posso esquecer, né? E esse é um toque que o jogo traz, né? Que eu marquei, né, para jogar essa parte aqui no campeonato. E vamos seguir lá em frente, né? Vamos seguir adiante. Vou marcar aqui. Eu tenho um espectador, mas eu não tenho como olhar aqui. Se alguém for comentar a respeito, esse vídeo vai ser upado depois no canal. Quem quiser é só colocar youtube.com/rafael0936, que é o link lá do Nick, o canal, né? Tem 400 metros, curva à direita. Pelo site, né? Se você colocar youtube.com/rafael0936, já vai entrar direto no meu canal. Ou você coloca Rafael Correa Curva à Games, que direita. você vai achar tranquilo. Bom, sobre o jogo de novidade, Em tem várias 200 coisas aqui que metros, eu irei citar mantenha-se à pra vocês, direita. né? Mantenha-se à E direita. falar a respeito de tudo, né? Do ambiente aqui. Curva à direita. Você é o dono do Horizon, você pode criar campeonatos, né? Tem um campeonato pré-aprovado, como eu havia falado antes, e você pode criar em cima daquele campeonato, né? Só que no mesmo percurso de outra classe de carro, né? Como por exemplo o
supercars, né? Ou é hipercars, que é no caso da Lamborghini aqui, Aventador, né? Que é uma das minhas favoritas do jogo. Aí eu posso correr naquela parte lá daquela corrida, sendo que, por exemplo, é a parte off-road, né? E eu posso criar outra corrida em cima daquela lá, né? Eu posso usar outras classes de carro. Eu não quero correr com... Curva à esquerda. Se se virou sozinho por algum tempo, certo? É só colocar a Day to Remember, ou Bad Religion, ou Rancing, ou alguma coisa. Então eu não quero correr com carros off-road. Então eu quero correr com minha Lamborghini, por exemplo. Eu posso alterar, como eu vou mostrar pra vocês aqui, por exemplo. Aqui eu tô em campeonato, né? Se for exibição, eu já concluí. Depois eu irei mostrar pra vocês direitinho, né? Como por exemplo aqui, né? Eu tô nesse campeonato, que no campeonato você não tem como modificar, né? Lembrando isso aí. Eu não tenho em campeonatos como modificar essa parte, só em parte de exibições, né? Quando é campeonato é determinado aquele carro ali mesmo, né? Que é pelo campeonato. Eu não prestei atenção se tem como alterar no campeonato, né? Você fazer, mas eu acredito que tenha. Eu não sei se tem essa informação. Mas vamos lá. Sobre o gráfico do jogo, cara, o jogo tá impecável. A iluminação, as texturas estão muito bem feitas. Os pingos de chuva no carro são espetaculares. Sensacional, cara. Os detalhes, detalhamento do carro, do pneu, do painel, são sempre bem interessantes, né? Eu vou deixar as músicas, eu ligo pra monetização. Vamos correr aqui. Tô com o Art Frog do Halo, que eu ganhei por conta que eu joguei o Halo Master Chief Collection, joguei o Halo 5. Só de eu ter iniciado o Halo Master Chief Collection, dava direito a eu ganhar esse carro, o Art Frog do Forza Horizon 3, né? Recebi o código bem antes de chegar o meu jogo, né? Pela live, eles mandam uma mensagem pra você com o código. E você resgata e pega o brinde, né? Ó, melhorei muito, hein? Antes eu tava muito ruim, cara. Eu ia jogar, sofria pra chegar passar na frente do carro, né? Eu tava na dificuldade acima da média. E o traçado não ser completo, só em curvas. Só pra auxiliar mesmo na parte da freagem, né? Que ainda eu não tenho muita noção. Até hoje nunca tive, né? Frear demais, por não conhecer direito o mapa, né? Às vezes eu tenho medo e tal. Só que antigamente, né, na época do PlayStation, né, eu jogava lá no Gran Turismo, né? Naquela época, não tinha traçado, né? Aqueles jogos mais antigos de corrida. E depois que, eu não sei em que jogo foi implementado isso, mas ajuda bastante, cara. Eu sempre fui ruim, cara, em jogos de corrida. Apesar de eu ver quando eu tô jogando, eu me analisar, né, eu tenho isso. Eu jogar até bom, né, cara, jogar até bem, né. Não tão bem assim, mas dá pra você, tendo paciência, fechar o game, né, tranquilamente. Mas eu não sou aquele jogador hardcore de jogo de corrida. Eu tenho Forza 5, Forza 6, joguei 20 horas de cada um. Aí veio o Forza Horizon, né? Joguei o Forza Horizon 2 antes de chegar esse. Nossa, quando anunciou eu fiquei louco. Fiquei louco e fui jogar Forza Horizon 2. Cara, acho que eu errei, não sei se a E3 foi em julho. Foi em julho, cara. Não lembro. Acho que foi em junho. Não tô lembrado. Quem souber me corrija, que eu não tô lembrado de momento, né, fazendo esse vídeo. Cara, esse jogo tá sensacional. Como eu falei lá na demo, quando eu fiz a demo, né, eu falei das novidades, que o que eu esperaria do jogo, né, pelo aquele começo que eu vi. A interação a mais com o jogador, em primeiro lugar. A interação a mais com o jogador. Teve sim, né. Do 2 não tinha tanta como esse, né. E a Kate, ela é bem mais carismática do que o cara lá no Forza Horizon 2, que eu esqueci até o nome. Ele era o chefão, né, do Festival Horizon.
como eu fui o campeão no Horizon 2, né, eu, acho que isso, entre aspas, vamos dizer, uma história, é, eu fui ser o chefão agora, o chefe do campeonato. R$45.000, ok. Ah, consegui mais alguns fãs. Opa, olha só os efeitos de chuva, cara. Então, a Jenny da pintura ouviu do Raj da concessionária, que ouviu do Malcolm da equipe de palco, que ouviu do Ben do Cachorro Quente, que disse que tem um carro clássico e uma construção abandonada por aqui. O que você acha? Parece bem plausível pra mim. É. Vamos lá. Em 200 metros, curva à direita. Bom, vamos lá atrás desse carro de celeiro, né? Que já é mais uma coisa... Curva à direita. Mais um conteúdo pra vocês, né? Em 100 metros, curva e... à esquerda. Sobre os carros de celeiro, ficou muito bom, né, cara? Também... Parece que aumentou o número de carros. Agora são 15 no total. Sim, pessoal, a Austrália é a estrada é ao contrário, né? Tipo lá na, tipo no Reino Unido. Essa parte da esqueci onde a Austrália é, cara. Acho a América. Não é a América. Ficando louco. Não vou falar bobeira aqui, mas é ao contrário, né? É a parte de da esquerda é a que vai e a que volta é a da direita, né? Mesma coisa no Reino Unido, Japão. Não, Japão não, China, não sei se o Japão também é a mesma coisa. Curva direita. Cheio de Arthrog, cara. Cheio de Arthrog. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Muito bonito, cara. As paisagens. E também uma novidade no jogo. É, são as... Essas aqui, ó. Cadê? Essa parte aqui, né? O ponto turístico, né, cara? Tem vários pontos turísticos. É, eu já peguei 13. E falta dois lá, se eu não me engano, né? Pra eu completar os pontos turísticos do jogo. São bem bonitos, né, cara? É... Aquela a parte da praia lá embaixo, lá na... onde você começa o jogo. Bem interessante, cara. As árvores é... Vamos ver aqui. E também tem a loja de habilidades, né? Uma novidade na loja de habilidades é o seguinte: a gente temos o chefe do festival, que é onde vai te auxiliar, né, é, no ganho de CR, é, você desbloquear algumas outras coisas depois de créditos, a pintura, é, drive attack, essas coisas, né? Habilidades é suas habilidades, né? Aqui ó, fantasma, pega, dura um segundo a mais. É, você começa como infectado, você começa de os jogos de infectado, em estado fantasma 15.
bastante e muito conteúdo, né? Então vamos uma corrida aqui. Eu tô aqui embaixo. Vou atrás desse aqui. Ah, não, eu tô aqui. Celeiro. Essa rota tem as rotas conhecidas, você pode ir fazendo lá no Vale do Yara, você pode fazer aqui no Outback, lá no Outback, aqui na floresta, né? Você pode ir alternando, você pode começar um campeonato, depois faz uma corrida do campeonato, depois pode ir para outra corrida de exibição depois que terminar. Então é a liberdade no Forza Horizon 3 que veio muito interessante, né? 400 metros, E as curva músicas, fechada à cara, esquerda. são muito boas. As rádios temos a rádio Epitaph, Hospital, Future Classic, Curva Timeless, fechada à esquerda. Groove Music, que você pode pegar as suas músicas da Groove, da nuvem e transportá-las para o festival. Você tem a Horizon Plus, que é a clássica, a Bezerrina, e a Block Party, que é Você uma chegou rádio ao nova. destino. Sai, sai, sai. Eu uso a Epitaph. Né, que é músicas de heavy metal, punk e hard rock, né? Então, por conta disso, eu uso mais a Epitaph. Como esse exemplo aqui, ó. Eu tenho essa corrida que é do Horizon, que a Horizon apresenta, né? Tá do Presents. Com essa, era pra ter falado apresenta, né? Mas é um errozinho, detalhezinho. Essa aqui é pelo Festival Horizon. Aqui já é uma gamer tag do cara, Don Joewon Song. Já criou essa aqui. Eu posso criar outro projeto de exibição, como só carros da UNSC, né, que são o Warthog, né? Extreme Off-Road. Posso colocar essa classe de carros, né? Vou colocar essa classe de carros e eu posso configurar a corrida para número de voltas. Hora do dia, eu posso colocar fim de tarde, temporal, progressão do tempo, rodando, número de voltas, eu posso botar 5, 6, posso botar quantas eu quiser, até 50 voltas. Vou colocar aqui 5, vou confirmar. Eu posso editar o nome, né? Posso colocar corrida daquela classe, né? American Cars. Vou colocar corrida American. Posso alterar, né? Não sei se vocês estão vendo o teclado aí, mas American Car. Nossa. American Cars. Posso alterar e ela vai ser. E é só criar o projeto aqui. E ela fica aqui. Os meus amigos podem jogar. Eu posso jogar, né? No caso, eu vou jogar nessa aqui, né? Eu não sei se eu tenho um carro da América. Eu vou criar uma depois e vou jogar para vocês verem como é. Bem interessante. Temporal mesmo, só. Vejam só os pingos de chuva, cara, mano. Muito detalhado, ficou muito bem feito. Parte de chuva do jogo, os detalhes, o detalhe do festival, de cada parte da grama, da água. Nossa, a água ficou sensacional, cara. Você passa naquela poça d'água, sensacional, incrível, né? Eu gosto muito do Warthog do Halo porque ele é bem pesado e tem uma arrancada muito boa. Por isso que eu gosto muito dele, né? E ele se comporta muito bem no solo molhado, olha só, por ele ser pesado, ele não escorregar tanto.
primeira pessoa, olha só. Eu não jogo muito de primeira pessoa, eu gosto mais de terceira, né? Por conta que é um jogo arcade, né? Quando é simulador, eu coloco, né? Porque as pistas são... aquilo mesmo, aqui são mudanças de terreno. Aí você fica mais propício, né, a bater a cara. Por conta disso eu coloco terceira pessoa. Aí primeira pessoa também é excelente, pode correr também, sua escolha. O carro é muito bom de curva também, cara. Muito, muito bom. É o final da corrida. Primeiro lugar. Mas o nível 40 já. 7 milhões já. 7.156.677. E embaixo, ó, quando eu chegar a 7.920.000 fãs, eu posso expandir qualquer festival à minha escolha, seja seja em Surfers Paradise, seja lá na praia, né? Nossa, cara, esqueci o nome dos festivais. Seja em qualquer lá no deserto, em qualquer local, eu posso. Quer dizer, eu posso expandir, já que eu, até o nível 5, né? Já que eu já cheguei aqui, ó, nos níveis, no nível 5, nível máximo de cada do Surfers ali e aqui do Outback, que é o deserto, eu vou expandir o aqui no Vale do Yarra e aqui embaixo na Byron Bay, né? Falta só expandir esses aqui até os níveis máximos e jogando, né, pra posteriormente, né. Bom, vou mostrar mais uma novidade aqui pra vocês, né, só que era, que é esse aqui, ó, lista de projeto. Você pode criar um projeto, né, pra você colocar online. Olha só, projeto de lista de metas, né, desde o Horizon 2, né, tem aquela lista desde o primeiro Horizon, né, tem lista de metas, né. Você pega um carro, dirija você tem que passar num radar de velocidade a 300 por hora em um carro, um determinado carro que eles colocam lá. Mas aqui eles deram a liberdade de você criar uma lista de metas. Ou você jogar de seus amigos da sua lista de amigos, como tem aqui o XDzinho lá do Xbox Mil Grau. Salve Xbox Mil Grau, gosto demais do canal deles. E o Capinzeira também, XCapin360 do Xbox Mil Grau. E ó, pra sim, pra soninho, os caras são muito zoeiros, caralho, né? Realiza as habilidades 2 dígitos com Ferrari 480 em menos 45 segundos. Da hora. Aí eu posso criar aqui. Eu posso criar radar de velocidade, pontuação de habilidade, rota definida, placa de perigo, controle de dano, domínio habilidade, rota de habilidade. Vou colocar pontuação por habilidade. Eu posso colocar a hora, eu posso colocar o clima limpo, limpo pós-chuva.
posso ativar ou desativar trânsito, retroceder, posso desativar câmera bloqueada, nenhum, duração, posso colocar 30, 60 ou 90 segundos, vou confirmar. Eu posso determinar a rádio, a música que eu quero. Gostei muito dessa aqui, cara. Não, essa não. Epitaph. Escutar a música Get It Right do Offspring. Eu vou confirmar. Como eu tô do Art Frog, né? Nossa, já bati. Criador não sabe o que fazer, nossa. Olha isso, eu passando vergonha em live. Aí aqui você vai criando a sua pontuação, né? Eu recomendo ir nos matinhos aqui porque ajuda, né? Bastante. Tem que ter cuidado pra não bater nas árvores, né, também. Aí você vai aumentando ali. Teve um que eu fiz 70 mil, cara, era pra eu ter gravado, mas... Eu nem lembro mais onde é que tá aquela lista de meta lá. É 70 mil, cara, eu peguei a Ferrari que eu tenho. Você ganha bem no comecinho do jogo, né, essa Ferrari. E eu fui lá... Fazendo lá a lista de meta, né, cara? Chega a 70 mil pelos cálculos, né? Eu vou fazer uma de 20 mil pra ficar mais fácil mesmo. Tô de Art Frog também, não é muito bom pra escorregar ele. Apesar ele é pesado, né? Pra fazer. Aí aqui é o tempo restante. Ó. 21 mil. Eu posso modificar o título, repetir e publicar. Eu vou publicar só pra... Não, que eu publico pros meus amigos. É só compartilhar. Não, eu posso tentar o desafio de novo. É bem fácil você completar 20 mil. E só. Aí fica aqui, salva sua gamer tag aqui, né? Seu avatar e o seu carro, né? Seu carro mesmo, fica até a sua plaquinha ali. Aí vamos lá. Mais uma coisa que eu queria mostrar pra vocês, né? Tem mais um lixo de metas aqui. Ah, a placa de perigo. Ah, aqui, não, pra pular, da hora, da hora. Só que eu tô com a Frog, cara, não sei se vai dar. Dá pra eu fazer um negocinho aqui. Uma placa de perigo. É uma novidade, né? No Forza Horizon. Ah, que bosta. Vou retroceder aqui. Eu pego aqui por baixo já. Ah, merda. Vamos lá. Por aqui. Eu vou por aqui, ó, e faço o salto. Ah, mas que merda, não deu certo. Eu posso só retroceder mesmo. Esse carro é bem largo também, né? Ó. 46 metros. É bom que você ganha fãs, né? E vai te ajudar a subir. Pelo festival, uma estrela, duas, 132 mil fãs, né? Já soma mais fãs, né? Já pra chegar na expansão de festival. Vou tentar aí três estrelas, né? Aqui, rota desconhecida. Muito bom, cara, tem muito conteúdo desse jogo, recomendo. Todo dono de Xbox One tem que ter. E também você pode jogar Windows 10 também.
sei se a versão em disco vem um código, não sei. A versão que eu peguei foi em disco, né? Você chegou ao destino. Ah, uma exibição aqui. Aí eu posso criar, que já foi de outros jogadores que criaram, né? Como eu falei, o exemplo lá. Mas eu vou esse circuito aqui. Vou com minha Lamborghini. Gosto demais de Lamborghini, cara. Eu vou mostrar pra vocês a dificuldade, quem assistiu até aqui. Olha só, personalizado acima da média, liguei o ABS. Direção normal, controle de tração ligado, estabilidade desligado. E câmbio automático, né? Linha de traçado só frenagem e desgaste com mesh retroceder ligado. Eu ligo retroceder porque às vezes, né? Já pra eu fechar, não pra eu fechar mais rápido, né? Pra, eu não sou tão bom como eu falei, né? Mas eu já joguei corridas sem... retroceder já aumenta mais, né, o seu bônus de CR por dificuldade, né? Eu deixo ligado 40%, já tá aceitável pra mim. Tá bom, vamos lá. Mas eu uso pouco o retroceder. Vocês viram que eu mal usei nas corridas que eu fiz, né? Só às vezes, como eu falei lá, essa corrida não tinha ido ainda, caramba, da hora. Saltozinho aqui. Eu não tunei esse carro, cara. Isso eu acho que vai tá um pouco difícil. Que dá pra ir por aqui. Que droga, cara. Vamos voltar aqui. Que normal mesmo. Ah, meu Deus. Jogando mal demais. Você troca de carro, né? Merda. Peguei demais por ali. Hoje em dia os jogos estão muito fáceis, né, cara? A gente batia uma vez, tentando reiniciar o jogo, né? Agora é só retroceder. Não sei se parece que começou com Forza Horizon 1, não sei se algum jogo anterior de outra produtora já tinha isso, mas alguém souber, comentem aí. Ah, perdi o ponto ali. Alguém souber se foi mesmo o Forza Horizon 1, comentem aí, vai ajudar bastante, né? Ah, meu Deus. Muito mal.
consigo sair de quarto lugar. Ah, meu Deus. Pegar, tem que pegar, né? Vamos passar por cima do terceiro, tá bom. Primeira vez que eu ganho terceiro. Tá bom. Subir de nível, vamos ver o que eu vou ganhar agora. Ah, que azar. Subir aqui, vamos ver. Ah, não, tem um. É aqui, tem um evento aqui. Opa. Quem quiser, tem essa parte aqui, pessoal. Que tem o Horizon aí. Esse aqui, cadê? Esse aqui é com a Centenário, cara. Muito da hora essa parte aqui. Hein? Quem for jogar nessa parte aqui é com a Centenário. Ué, não, é aqui nessa aqui, ó. 21 é a com Centenário, muito da hora. Dificuldade média, vamos ver o que é nessa. Deu um show com MG Metro 6R4 na serralheria. R$30.000, essa. De boa, só você ir no mato. Você vai aqui no mato. Aqui não tem muito. Só você ir aqui, esses matos altos aqui. Vai destruindo e vai pegando. Vai pegando. Sequências de habilidade, né? Cuidado. Aham, quase que eu perdi. Tem um multiplicador, né? Vou bacer. 30.000 é facinho de você fazer. Arrumar um matinho aqui. O carro é bom que derrapa muito. É, já te ajuda, né? Porque ele é bem estável. Se jogar. E já vai dar. Esses 5 já vai dar. Só parar e esperar. Já vai dar. Os 30.000. 77, olha só. Bem fácil, bem simples de fazer. Mas alguns fãs, 140.000, né? Mais de 140. Tem várias listas, né? Fazer mais essa corrida aqui. Vou expandindo. Em 200 metros, curva à direita. Será que eu ainda tenho um campeonato ainda pra continuar? Tenho. Não, não. Não lembro. Não. Não tenho. Não tenho um campeonato. Curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Olha só o detalhe da água, pessoal.
Muito bonito. Muito bonito mesmo. Em 400 metros, curva à direita. O mapa, cara, é muito lindo. Curva à direita. Ó. Consegui bater ali. Fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Um Scorpio ali na placa por conta do Xbox Scorpio, né? Obviamente. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Para durar circuito. Ah, modo rivais, né? Campeonato acho que só com expansão do festival. Rivais online, né? Não, bom, modo rivais. E aí errando, né? Modo rivais é por tempo, né? Se você fez um tempo, ou se bater um tempo de alguma pessoa aí do mundo, né? Vou ver aqui, ó. Tem um aqui, rota desconhecida, vamos ver. Dê meia volta e retorne. Em 200 Bom pessoal, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Quero agradecer a todo mundo aí que acompanha o canal. Muito feliz mesmo e só tenho a agradecer a presença de cada um de vocês no canal. Pelos elogios, pelas críticas. Só tenho a agradecer a vocês. É isso que eu queria trazer, espero que minhas informações tenham ajudado a vocês a falar a respeito um pouco do jogo, a tirar algumas dúvidas de vocês, falar um pouco sobre o conteúdo, não era que era isso que eu queria falar mesmo, primeiras impressões, e um jogo muito sensacional, cara, os elementos de exibições, que você joga contra o trem, né? Essas coisas, né? Sensacionais, né? Não vou falar pra não dar spoiler a vocês, pra não perder a graça, né? Mas então é isso, vários outros no Horizon 2 tem um lá que é contra um trem, né? Uma área fumaça lá, entre aspas, e tem vários eventos legais aqui, muito fodas e que vale muito a pena. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham curtido, comentem. E é isso, até a próxima. Valeu e até mais. Falou.